Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, trago para vocês novidades do Fortnite, porque a Epic Games acabou de liberar o primeiro teaser, tá, da sexta temporada. Tá acabando a quinta. Eles vão fazer a mesma coisa que eles fizeram na season passada, né, que eles liberaram três teasers três dias antes, um por dia antes de começar a season, né? Tinha aquele machado viking, tinha a máscara acho que era do temporal e também tinha um outro falando que os mundos Iam colidir. Esses três teasers deram- tipo, praticamente toda a temática do evento. Quando falou que os mundos iam colidir, a gente tinha aqueles teasers que o hambúrguer tinha ido para o deserto dos Estados Unidos e tal. Então, nesses próximos dias, a gente vai ter a temática desse, dessa próxima season, né? E hoje o primeiro teaser tá na tela para vocês. Tá escrito Fortnite temporada 6 e a gente tem ali o raio que trouxe. O Cubo gigante pro o mapa do Fortnite. A gente tem o cubo atrás com os símbolos. E cara, acho que o mais interessante aqui é falar desse personagem que temos aqui que é uma lhama, não sei se é uma lhama mesmo, mas tem a cabeça de lhama e tem uh, fones de ouvido. Então ele é um, uma lhama de né? Então a gente consegue aqui já pensar em algumas coisas malucas e algumas coisas mais pé no chão como temática para essa season. Tá. Primeira coisa. Temos uma lhama de DJ e temos também o aniversário do Battle Royale. Então a Epic Games pode estar tá criando um evento relacionado a esse esse momento, esse evento que seria o aniversário. Eles fizeram né no aniversário do lançamento do jogo, do Salve o Mundo, eles fizeram um mini evento e agora eles podem fazer um evento um pouco maior com essa lhama de DJ, tipo uma festa, alguma coisa relacionada. Também tem o Halloween chegando, então também pode ser uma festa de Halloween. Certo? Então pode ser alguma coisa relacionada também. Eles juntar a season com o um evento de Halloween também. E uma coisa que eu tava pensando aqui meio bizarra e essa é a mais absurda de todas. Um tempo atrás acabou vazando uma imagem. Parecia uma tela de carregamento da Epic Games, onde tinha um, no fundo assim um castelo mais medieval. E a gente pode pensar que esse evento pode ter relação com o passado e com o futuro. Então eles podem estar trazendo de castelo a coisas futuristas. Então é uma coisa mais bizarra de pensar, mas a gente não pode descartar também. Bom galera, comenta aqui embaixo o que você acha né, que vai ser a temática dessa temporada. Eu já disse aí as minhas opiniões, o que eu acho que vai ser alguma coisa relacionada com isso. Essa skin que está na capa com certeza vai ser uma skin que vai entrar na loja ou que vai ser do passe de batalha. Provavelmente a skin inicial do passe, porque ela é um pouco mais simples. Eu não acredito que ela seja o wow, uma skin então foda do passe. Ela deve ser ali uma, uma skin inicial que eles fizeram no teaser da temporada passada e que eles botaram o atemporal, que era a primeira skin. Bom, comenta aí e a gente debate junto nos comentários, ok? Galera, se for novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever, deixar o seu like se gostou do vídeo e até mais. Fui!